de inglês. Eu sou espiã. Porque você não tá espiando aqui agora. Porque agora eu sou a própria professora. Não posso espiar, mas tem alguém que tá me espiando aí que eu sei, né, Nara? Eu já sei, eu já sabia, eu vi você entrando. Mas tá séria a coisa, hein? Tá muito sério. Ó, vamos lá então. Alguns amigos saíram, não entendi por que esses amigos saíram, mas tudo bem, né? Porque Gabriel ficou aí. Mabelle, dá um 10 pra prof. Mabelle. Eles perderam a aula. Eles perderam a aula. Eles vão perder Muito a aula. bem. Cadê o B? O B tá aí, B? Muito bem. Laurinha. Vamos voltar para o estado. Oi. Alguém aqui está de olho em vocês. Eu sei quem é. É minha mãe. Vamos lá, olha só. A Pro vai compartilhar agora com vocês. Vocês conseguiram fazer lá as frases do ditado? Sim. Não todas. Não todas? Não falou todas, Pro. São 5 frases. São 5. Não vamos fazer 10, porque senão a gente vai até muito longe, tá? A gente vai demorar muito. São 5 só. Eu terminei de fazer assim. Eu terminei. Então tá. Página 112. Vamos lá. Já tá. Cuide. Agora a Pro. Lixo no chão. Qual que é? Lixo para reciclagem. Fecha seu microfone, amor. Prof, eu não sei. Prof, Lucas, qual é a oi. quinta palavra? Qual é a quinta palavra? Prof, é 112, Fala um né? de cada vez, porque senão eu não consigo. É 112 a Qual é a página. quinta palavra? Eu posso falar? Cuide do meio ambiente. Pode. Professora, Oi. eu faltei um ditado. Ah, tá. Então, olha só. Eu vou fazer uma apresentação aqui agora da minha tela. Vou compartilhar a tela com as frases do ditado. E vocês mesmos vão ver o que vocês erraram ou não. Mas eu nem Certo? fiz. Gabriel, agora, infelizmente, a prof não vai conseguir fazer novamente só com você, amor. Tá? Prof, Então, você pode eu não copiar consigo as frases. enxergar, minha tela também tá branca. E agora, ô Laura, então a prof vai ter que te mandar no WhatsApp. Tá, eu adicionei os nomes de turma do meu professor também. Então, daí eu vou mandar no WhatsApp ali pra você ver se você acertou depois, tá? Tá. Então, beleza. Pera aí, deixa a prof compartilhar aqui. Ó, eu vou colocar aqui as frases para vocês. Estão enxergando aí? Ainda não. Agora sim. Olha só. Ah, tá. Agora Primeira. Conseguiu, Laura? consegui. Agora eu consegui. Primeira frase. Não jogue lixo no chão. Deixa eu ver. Vê se Prof, vocês que página acertaram. que é? Página 112. Faz um confere se acertar, prof. Pode fazer um confere. Isso aí. Prof, Deixa eu dar uma espiada em vocês. Espera aí. Prof, eu Cadê não o tô Pedro? vendo a Laura, não o negócio. Espera aí, só um pouquinho. O Pedro tá aí? Tá ali. Aham. Não, só queria ver. Aí, ó. Podem ver se vocês acertaram. Vê o que vocês erraram aí. Eu acertei tudo, prof. Tudinho? Tudinho. Uau! Parabéns. Nenhuma letrinha? Fez todas as frases com letra maiúscula no início. E um ponto final.
Eu fiz um ponto final em cada. Letra maiúscula e ponto final. Nós não podemos esquecer. Ô, prof, acertei todas. Muito bem, parabéns, Maria. Tem alguém com muito barulho e microfone ligado aí. Cara, Eu só vou... tu só fica. Ô, Laura, se tu não tá falando, amor, deixa o som desligado, tá? Oi. Ô, prof, Oi. Oi, Mel. acertei tudo, só o jogo que eu errei. Oh, meu Deus. Mas acontece, acontece. Que bom, tá? De parabéns. Acertei tudo. Você também, Nick? Yes. Muito bem, muito bem, muito bem. Então, vamos lá. Vamos voltar, então? Eu também acertei tudo, mas no jogo eu errei. Parabéns. É, que jogue é meio confuso, né? Essa palavrinha aqui é meio confusa mesmo. Vamos lá. Eu também consegui, Conseguiu, Pedro? prof. Oi. Consegui. Muito bem, acertou todas? Conseguiu? Consegui. Uau, parabéns. Isso aí. O importante é a gente saber que é errando que a gente aprende, né? Se a gente não errar, a gente não vai conseguir perceber que aquela palavra ali, ela deve ser escrita com mais atenção. Então, errando, a gente vai perceber que, opa, esse daqui tá errado. Então, eu vou gravar que aquela letra ali, por exemplo, no jogue, né? Algumas pessoas fizeram com G, com J. E aí, errando, a gente percebe qual a forma correta de escrever. E grava, né? Quem que está com o microfone ligado? Oi, tudo bom? Galera, conseguiram corrigir? Dá um conferezinho do lado de cada frase e manda foto para a prof também. Beleza? Vamos lá. Gente, nós vamos conversar bem seriamente agora, porque Pode tirar as fotos agora para mandar? não precisa ser agora. Não, Pode mas dá ser pra depois. Pode ser depois que acabar a aula. Falta quanto tempo? Agora é 10h23. É, a nossa aula acaba 11 Eu horas. sou a única criança que tô no grupo do segundo ano. Hã? Eu sou a única criança que tô no grupo do segundo ano. Não. Já tá terminando a aula. Ó, gente, Professor, eu acho melhor a gente apurar, senão essa aula vai acabar na hora do almoço. deu, gente? Conseguiram? Já acabei a apresentação. Agora, vocês conseguiram corrigir as frases? Conseguiram corrigir as frases, galera? Sim. Sim. Ok, muito bem. Então, eu tenho agora Eu tenho agora aqui, só um pouquinho, que eu iria encaminhar para vocês. Só um pouquinho. Tem um link de um vídeo que eu gostaria que vocês assistissem, que é da turma da Mônica. E fala sobre a reciclagem.
Eu acho que eu já vi esse vídeo quando eu era pequeno. Eu assisti. Eu acho que eu assisti. Olha, eu já A terminei prof Mônica. tinha então baixado muito aqui. provavelmente- Essa aula vai acabar 1h30. Gabriel, vamos lá, ó. Tá baixando? A prof vai compartilhar com vocês a tela, tá? Para que vocês assistam comigo um pouquinho desse. Opa. Só um pouquinho, tá? Vê se todo mundo vai conseguir enxergar, tá, galera? Vamos lá. Estão enxergando aí? Sim. Então vamos prestar atenção, tá? Eu não. A cidade tá aparecendo pro. É porque é uma propaganda, mas já vai passar. Eu não tô vendo. Conseguindo, Gabriel? Mônica! Não, eu tô vendo só a plano para Pronara. salvar Não o dá planeta. pra ouvir. Eu não tô conseguindo ouvir. Coloca o som. Agora sim. Eu não consigo ouvir. Estão ouvindo? Não. Mágica que pode limpar qualquer coisa. Deu, gente? Eu não tô ouvindo, só tô vendo imagem. Tenta aumentar um E eu pouquinho já o seu vi, eu já vi microfone. esse vídeo. Tenta aumentar um pouquinho aí seu microfone, Lucas. Com essa Ô, Pra, eu não tô vendo o microfone. Eu não tô ouvindo. reclamar que eu vou Ó, estão conseguindo ouvir? Eu vou poder Não, limpar profi. todo meu Não, tá Oi, Pedro. 94. 94. O som tá bloqueado. Não, Profi, o meu, como é que eu posso dizer? Eu não tô ouvindo. Aumentei o volume no 100, não adiantou. esse meu som tá no máximo já. Também com, Tá, eu vou também parar a com todo mundo apresentação. falando, daí não dá, né? Vou parar a apresentação e vou fazer de novo para ver se a gente consegue, tá? Vamos com calma, não fiquem falando todos ao mesmo tempo. Ó, vamos lá. Vamos lá. Agora, questão de segundos. E deu certo? nunca mais vou precisar Não, apoio do Bidu. Uma simples gotinha. Mas nem a imagem, gente, vocês não estão conseguindo ver nada? Os encardidos. A imagem sim, eu tô conseguindo ver a imagem, mas eu não vendo o som. Ô, Cebolinha. Vê se o Ouviu seu o som, não? microfone tá ligado. Eu não tô vendo a imagem. Tá, então tá, beleza. Só tava desligado. Eu não tô vendo a imagem. É que tem muita gente falando ao mesmo tempo, a prof não consegue entender nada assim. Manda o link pra gente poder assistir. Muito bem, Lucas, isso aí. A prof vai enviar o link para vocês, tá? Para que vocês assistam, então, depois, com bastante calma. Esse vídeo, ele era o vídeo que ia finalizar a nossa aula, tá? Pra gente acabar com aquele conteúdo, No dia de aula lá, eu vi. com aquele vi material da reciclagem, tá? Eu já sei o que vai acontecer. Eu vou contar um pouco o que vai acontecer. Não. Eu já Lucas, sei, só eu um já vi. pouquinho, amor. Deixa a prof falar um pouquinho, tá? Eu vou contar uma coisa. Ó, Eu vou dar um spoiler. Olha só. Vocês vão finalizar. Nós vamos finalizar nossa aula, então. Eu vou mandar o link ali no grupo. Quinta secção. Deu? Estão ouvindo agora? O primeiro momento. Sim. Primeiro Ok. momento que a gente fica quieto. Tem um desativado são você Vamos lá, e o então. professor. Gente, Peraí, Ceci. Muito bem, obrigada, pessoal. Olha só, a prof vai mandar o link, então, no grupo para vocês. E esse era o vídeo que finalizaria a nossa aula, certo? Então, vocês podem assistir. A prof vai mandar no WhatsApp da mamãe e do papai de vocês. E vocês vão assistir para finalizar a aula. Galera, Porque eu não deixei ele dar spoiler. Como é mas que é? Mas eu vou deixar ele dar o spoiler. Só deixa a prof falar um pouquinho e depois ele dá o spoiler, tá?
Diz pra ele ficar esperando aí, que essa informação que a Pro vai falar agora é bem importante. Ó, esse livro aqui, o nosso livro 1, ele acabou, tá? Então, gente, nós vamos utilizar na nossa próxima aula de amanhã o nosso livro 2. Prof, qual é o livro 2? O nosso livro 2 é esse aqui, ó. Essa daqui não foi feita. Certo? Ó, tem algumas atividades que não foram feitas nesse livro? Temos algumas sim, mas serão feitas e revistas assim que a gente voltar para a escola. Assim que a gente voltar para a escola também, a prof vai pegar os livros e olhar um por um para ver se vocês conseguiram realizar todas as atividades. Beleza? Então, prof, teve atividades que eu não consegui fazer. Beleza? Pode ir fazendo com calma e vai dar tudo certo e a gente vai conseguir corrigir e revisar algumas coisas. Beleza? É no jogo. Ok, era isso então, galera. Vocês vão. A Pro vai mandar o link para vocês ali, para que a nossa aula, né, termine. Eu gostaria muito de poder assistir aqui com vocês, para a gente poder comentar depois. Mas o Lucas vai falar para vocês um pouquinho do que se trata aquele vídeo. Do que fala aquele vídeo ali, Lucas? Lucas? Ele tá nervoso. Ah, tá. Ele não vai falar então? Não sei. Minha mãe sempre deixa o computador. Então tá, amor. Então, beleza, galera. Vamos fazer o seguinte. Ele tá decidido, tá? Acabou a aula, Pro? Na verdade, a aula não acabou. Porque eu gostaria que vocês assistissem o vídeo, tá? Então, vocês vão assistir o vídeo para que vocês entendam mais algumas coisinhas. Do ditado. O dia do ditado, teacher. O que, Vini? O dia do ditado. O que tem? Nós não terminamos. Nós terminamos. É até às 5. Não tem mais palavras, amor. Não esqueçam de me mandar foto. Mas que é o ditado que eu não fiz.